eles tiraram essa área aqui, que justamente do Matão, para cá, extremando com abundância, tiraram para cá, que foi aqui, vai lá pro Bonfim, para lá, pro Sebal. Essa área aqui que tá a briga, aqui, que eles não querem entregar. Eu já entrei aqui de manhã fugida, fugindo da minha própria casa. Eu já saí daqui para 6 km, que é para ir para a estrada, para MA, com 10 pessoas, 10 homens, por causa das ameaças. Nós bate o tambor, aí tem o cabaceiro, tem o latreiro, tem o tambor mesmo, aí você marcha para o tambor, aí você canta aquela lutrina, né? E quando você cantar e aquilo ali, você já vai levando já o ritmo da brincadeira. Sou orgulhoso por ter vivido nesta terra. Nasci, me criei, estou nessa idade, nunca saí no mundo, todo o tempo aqui. Tenho orgulho e amizade. Como eu digo, para mim, não existe terra boa igualmente essa. Estou feliz. Então não tem outro amor para mim mais forte do que a mãe terra. E sem a terra não se vive. Não vamos pensar que nós vamos viver sem a terra.